Já fui um especulador, hoje sou investidor, já testei muita coisa nessa minha jornada de investimento. E quanto mais eu foquei no longo prazo, mais lucro eu tive no curto prazo. Eu sei que parece meio contrassenso, mas isso é mais pura verdade. Quanto mais eu foquei no longo prazo, mais lucro eu tive no curto prazo. Então, por isso eu defini ser um investidor. Mas eu não estou falando no buy and hold. O que é buy and hold? Buy and hold nada mais é do que comprar e aguardar, esperar, esquecer. O meu foco não é esse. Por quê? Porque querendo ou não, por melhor que seja qualquer investimento, existem momentos em que esses investimentos caem 50% ou mais. E se a gente for pensar no ambiente da Bolsa de Valores, só nos últimos 25 anos, durante várias vezes, a Bolsa caiu mais de 50%. E aí, qual é o problema disso tudo? Imagina só que tu vai lá e invista, por exemplo, mil reais, certo? Se tu perder 50%, agora tu vai ter quanto de dinheiro tu vai ter? 500 reais. Quanto que tu precisa rentabilizar esses 500 reais para voltar a ter os mil reais? Tu precisa rentabilizar 100% depois de uma queda de 50. Então, se tu tiver, por exemplo, uma queda maior, que é essa uma queda de 60%, agora tu tem quanto? 400 reais. Quanto que tu tem que rentabilizar para voltar para o zero a zero, para voltar a ter esses mesmos mil reais? 150%, agora digamos que tu tenha uma queda de 70%, se tiver uma queda de 70% tu vai ter 300 reais depois dessa queda, e aí quanto tu vai ter que rentabilizar para voltar para o 0 a 0? 233,33% e assim por diante. Então tu consegue perceber que se tu perde dinheiro tu tem que rendabilizar muito mais o teu, teu dinheiro só para voltar para o zero a zero? E foi justamente por eu entender que essa não é a maneira mais eficiente na minha visão de se investir que por eliminação eu fui testando vários métodos diferentes até que eu cheguei no método do investidor sempre em alta, que é o que eu compartilho com vocês e faço vários vídeos e é o que eu ensino passo a passo para os meus alunos do programa.